Estamos às vésperas de mais uma edição de Jogos Olímpicos, Londres 2012. O que esperar da natação do Brasil desta vez? Ouça a última reportagem de Patrícia Angélica. Em 2008, César Cielo abriu as portas para uma nova geração da natação brasileira. Neste ciclo olímpico, período entre duas edições dos Jogos Olímpicos, o país viu surgir alguns nomes que podem brilhar. Mas quem pode realmente subir ao pódio nas Olimpíadas de Londres 2012? César Cielo. O coach Puciel não está muito otimista, mas o pesquisador Daniel Takata tem uma visão diferente. Então subiu ao pódio, Cielo, Thiago Pereira, pode subir ao pódio, Pode, né? Pode. Se ele vencer um dos três ali. Não, ele tem condições de vencer, assim, pode subir, sem nenhuma dúvida. O Felipe França pode subir ao pódio, né? Ele tem que melhorar, sabe? Mas para o Olímpico tem que melhorar mesmo, né? Ele está entre os cinco melhores do mundo esse ano, sem peito. Esses três, eu acho, né? Tem chance mesmo, né? Ainda mais otimista que Takata está o ex-nadador Rogério Romero. Eu acho que o 50 sem livre, o Cielo continua tendo chance. 50 livre, eu acho que outro atleta, independente de qual for, não sei se é o Bruno Fratos, o Nicolas Santos, acho que quem conseguir essa segunda vaga brasileira, que é muito forte, tem chance também de chegar numa medalha, por que não? Nada do peito, o Felipe França, eu acho, embora ele seja especialista nos 50, o potencial do 100 dele é muito grande também. Borboleta, acho que o Caio Márcio também tem um potencial enorme, que ainda falta confirmar. Ele era o outro nome que eu colocaria em Pequim, que tinha realmente chance de disputar uma medalha. Depois tem o Melli, que né, é o próprio Thiago. A repórter até concorda com seus entrevistados, mas deixa uma pergunta no ar. Onde estão as mulheres que não foram citadas em nenhum momento? Bem, isso é assunto para outra pauta. Com trabalhos técnicos de Marcelo Santos, reportagem Patrícia Angélica.